Sério, opa, cara. Eu só quero um amor que agrade o meu sentimento.
de saborear lá um hambúrguer desconstruído, que é uma coisa assim, fenomenal, sabe?
muita mensagem, peraí. Desterro, Rio Grande do Norte, Mossoró. Bela, Bela tá aqui presente, eu estive olhando o trabalho dela recentemente. Eu vou dispensar até... Eu trabalho como de Bela, não adianta nem a gente falar, né? Muita coisa, só dizer, o trabalho de Bela é belo. Obrigado, Cássio. Obrigadão. Pediram uma aqui que eu já tinha feito, mas eu vou fazer para encerrar, beleza? Fazer ela um pouco mais limpa. Thank you.
Valeu, Paulo. Isso é pra tu, Gabriel. Papai, cadê Gabriel aqui? Cadê Gabriel? Gabriel! Ô, Gabriel! Gabriel! Convidei a comissão Chiana pra cantar.
E você não